Estoy viendo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero não. Tenho uma notícia interessante para você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu tava voltando pra cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda tá aberto. Falta pouco pro toque de recolher. Melhor correr, então. Fui selecionada para trabalhar lá fora. E rapaziada, beleza? Começando aqui o segundo episódio aqui dessa série nova, The Last of Us. Esperei essa cutscene terminar aqui para poder falar com vocês, senão ia ficar chato falando, os caras falando também. Espero que vocês tenham curtido o primeiro episódio. Dá pra começar, tá bom? Espero que vocês tenham curtido o primeiro episódio. Espero que vocês curtam esse episódio também, galera. Se vocês curtiram, deixa aquele like, compartilha esse vídeo com seus amigos e o canal também. Agora vamos parar de falar para nós ouvir o que eles estão falando. Foi mal. Identidade. O que vão fazer aqui? Certo, podem passar. Do nada você começa a andar. Kit médico. Cure seus ferimentos com kit médico. Usar o kit médico leva tempo, faça isso em um lugar seguro. Equipe Equipe o kit médico com o botão de direção pra cima e segura R2 pra começar a usar. Então bora usar aqui. Vai ter que segurar assim. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como tá o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Tem mais por aí. Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagabundos querem com o Robert? Você acha que ela me disse? O que você falou, né? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê aí. Falou, Nick. Tamo junto. O que acha disso? Eu gostei. Melhor encontrarmos ele antes dos vagabundos. Tô sentindo que a voz dele está um pouco baixa. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, mano. Pra aumentar opções. Áudio. Volume. O bagulho tá no máximo. Rodou. Acho meio estranho. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. Joel, me ajuda aqui com isso. Com calma, Flor. Ai, nossa, isso tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Vou pegar o equipamento. Nem sei onde você tá. Ah, tá. Oh, louco. As mochilas estão aqui desde a última vez. Nossos tiros valeram a pena. Ah, tá. Bora então. Tá pronto? Sim, vai. Vamos. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei. Ótimo, traz pra cá. Meu Deus, bora. Ah. We're talking about with the team is quite mean. Vai estar com o ministro com gente vagalume, tá explorando aqui a área. Vamos ver. Nada. Tomamos engrenagem. Junte peças para melhorar suas armas. Nice. Vai, então vou voltar agora. Mas não dá pra subir, então deixa eu descer. Você pode vir entrar com as armas? Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Falando em mercadoria, mas quando eu posso ir? Muita munição, teoricamente. Sempre aparece com alguma coisa. Espera, esporos. Susto. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Tô vendo se não tem alguma coisa aqui. O corpo não é tão antigo. Melhor ficar de olhos e ouvidos abertos. Mano, mortal. Tô vendo mais aqui. Acho que deve passar por aqui. Meu Deus. Tudo bem? É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? A mano tá vazada lá. Por aqui. Nossa! Tá doida? Ajuda! Vai dar aqui, bro. Não deixe eu ouvir teus falar. Por favor. Vamos lá. Que droga humana, vai ser louco. Eu podia chamar de se transformar ali, ia ser pior. Deixa eu ver se alguma coisa por aqui. Tá com explorar já é nice, né? Aí se não acha alguma coisa boa. Aqui tá limpo, na maqueta. Porra. O bicho tá lá, olha. Tá lá no lugar. Mr. Joel, vou ter que ir por trás desse mano aqui, agarrar ele. Nossa, vem pro box, vem. Toma, filho. Vem que vai sair no mundo. É louco, aqui é boxe, não tem nada. Vem, cuzão, toma. Sério, louco, isso é uma nana, pô. Matamos todos. Joel, lutador de MMA. Esse peito de boxe aqui, mano. Só morrão. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Barrinha de cereal. Parece que foi pra vida. Uma porta. mesmo. Nossa, que susto, filho. Não faz isso não, por favor. Bora então. Deixa eu apertar o bagulho pra correr. Nada aqui, ó, tem uma cartinha, vamos ler. É, bilhete para o irmão. Examinar. Ei, irmão, nós éramos tão próximos. Estou sentado lá de fora das muralhas, sabendo que jamais verei o interior da zona. Enquanto esperávamos o contrabandista, escutamos um esquadrão de soldados se aproximar. Em pânico, fugimos para esse prédio na expectativa de nos esconder deles. Nenhum de nós percebeu os esporos até ser tarde demais. Estamos todos infectados. Temos poucas horas. Um dia no máximo. Espero que o contrabandista ainda esteja vindo para que ao menos eu possa passar esse bilhete para você. Eu devia ter lhe escutado e ter vindo com você. Da hora, mano. Foda, né? Trecho. Mano, você é louco, esse jogo é desgraça, mano, é muito massa. Por que não pede os purificadores de ar? Se eles não chegassem bem cedo, eu teria uma boa tarde. Deixa eu ver se o carro ali tá com uma coisa. Por aqui? Não. Bora. Joel vai entrar. Meu Deus, a prancha caiu, perna. Bora catar ela então, que ela é brava. Toma. Eu nem pedi que eu já catei. Respeita. Aqui, passa ela pra mim. Toma. Nossa, esse cara é burro, hein? Não, gente, não é assim que se faz não, bro. Pesada. Acho que ela ganha. Ok. Sei, pra ser forte mesmo, hein, mano. Será dá pra subir por aqui? Vou ter que esperar. Ah, não. Tem um lugarzinho aqui, não tinha visto. Tem alguma coisa ali. Dá pra pular daqui? Achando que é o que? O parkour agora, né? Mano, esse jogo é muito foda, mano. Sinto muito. Tá limpo, vamos. Olha esse perigo passou. 6 soldados, nenhum dos homens do Robert. que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronto. Vamos? Ei, Tess. Ei, mentira. Como você tá hoje? Fiquei sabendo. Agora não, pera. Não. Agora... Não. Tá me ouvindo? Sabe-se fora, vacilão. Cala a boca, vai, negão. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Deixa a gente passar. Vocês têm amor à vida. Dá meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vai. Vou esmagar sua cabeça se você não der a volta. E sai daqui. Ai, que droga. Oh. Toma, neguinho, vai. Eu cubro você. Aponta pra eles. Toma, headshot, pai. Toma, cê é louco, mulher. Respeitar, filho. Oportunidade, cuzão. Uma coisa que o Robert sabe fazer é dar cheque em grão. Cara, tá achando que é quente. Vamos por aqui. Ei, dá um empurrão. Nossa, do headshot, você é louco. Calibrada. Ah, foi mal. Muito bem. Bora então. Aqui, Joel. Ok, chefe. Ah, tá, pra mim. Não sei. Você sabe que eles estão vivos. Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com eles. Eu garanto que ela e Joel estão vindo pra cá agora para pegar Robert. Nossa, não devíamos ter aceitado esse trabalho. Tá em choque? Vamos nos separar e garantir que ninguém fica aqui dentro. Pode ir. Sei, filho. Volta pra você. Tem quanto aqui? Eu ia te contar, tua jovem, e apareceram todos esses soldados. Todos algemados. Eles foram colocados em fila contra a parede e bang, bang, bang. Los trabalhos de Kita Keepers. Olha isso, mano. Não lembrava demais. Comidinha. Bora. Uma chave aqui. Vamos aqui pra ver. Examinar. Tá. Nossa, limpamos já a área. Isso é louco. Aspecto de dupla, né, pai? Tem uma coisa aqui, munição. Deixa eu ver como que veio a mochila. Não lembro. Artefatos. Então. Não. Não sei como é a mochila, não. Cadê? Não lembro. Tá, vai. Bora. Como ela vai por essa área? Para vazar, já limpamos a área aqui mesmo, né? Perdi. Tem uma porta aqui, eu moscando, mano. As ideias minhas, tio. A chave desse depósito. Já agacho. Você ouviu isso? Cuidado. Oh, porra. Tô querendo. Toma, negão. Toma. O balo, né? Tá. Toma. Até me acostumar com esse botão. Com o gameplay do joguinho vai demorar, eu acho. Por cima. E aí, nego, volta aqui que não vai sair no muro. Toma. Dá a volta. Não pode fazer atrás, não. Toma. Uma faquinha. Agora eu entendi, agora tudo faz sentido pra mim. Apertar o bravo Joel. Bora então, mano. Deixa aqui foi pra onde eu passei. Será que alguma coisa importante aqui? Acho que não. Tá sussa. Bora então. Tá porra! Bravo, o menino é bravo. Viu isso? Eu também ouvi, cuidado. Ah, caraca, vocês. Ó, toma. Já vai pro lobby. Já vai luz. Ok, vai que eu segui. Deita, mano. Deita. Cómete. Mío, Dios. É louco, mano. Olha as ideias tortas. Olha as ideias do negão aqui, viado. A pessoa quer quente, ligado? Esquecendo, né? Nossa, nossa, que raiva. Tem rocha, tem que ser cuzão. Vai pra trás de cima. Trocar a arma. Tem que apertar pro lado pra trocar. Sabia, não sabia. Tem um pedaço de madeira aqui, boladão. Tô achando que o taco que o mano tava segurando, acho que dava pra não catar, né, mano? Não sei. Ah, tá, eu sei. Não temos nada pra conversar. Tem sim, seu cuzão. Abaixa a arma. E vai se fuder. Tá fugindo. Nossa, não para esse maluco. Joel, por aqui. Ela tá achando que é o quê? Nossa. Nossa, anda! Oi, Robert. Tess, Joel. Sem ressentimentos, tá? Nenhum. Tudo não. Bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha. Não sei se vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É, claro, mas... É complicado, tá bom? Olha, me escutem, eu tenho... Ufa. A merda. Ai, para! Para de se contorcer. Tava dizendo? Eu vendi elas. Como é que é? Eu não tinha escolha, eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é quem que... tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Nossa. Desgraçada. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles. E pegar as armas. O que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Ah, porra. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica pra eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. O que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta. Não funciona assim, Tess. A razão, sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Não importa com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? Devolvo suas armas e mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Temos que sair daqui. Agora. Se fizer isso, temos que nos apressar. Eu conheço um caminho. Vamos. Calma aí, pai, eu não tô gravando. Terminando de gravar, pera aí. Vamos aí, galera, rapidão. Voltei já. Sobe. Sobe. Vamos continuar. Precisamos chegar até a porta. Você não espera, soldado. Achou que é pra esfaquear, né? Guardar a faquinha, guardar a faquinha. Falou pra cabeça? Aonde vai? Quase, quase, deu merda. Nossa, não deixa mais não, parça. Nossa, não tinha visto que tinha mais não. Mosquei agora, hein. Nossa. Opa, pra ver o kit lá, mano. Não. Ah, esquece um jogo novo. Acho que vai ter mais soldado. Joel, me ajude aqui com isso. Vem cá. Fique longe dela! Ei, ei. Solta ela. Gente muito jovem. Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe, dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Ellie, não vamos ter outra chance. Ai, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me deu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. De jeito nenhum, eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela pro túnel do norte. Me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. Você não se afaste. Vamos. Vou encerrando por aqui esse segundo episódio de The Last of Us. Se você curtiu, já deixa aquele like monstruoso. Comente o que você tá achando dessa série nova, de que você achou do primeiro e segundo episódio. Compartilha o vídeo e o canal com todos os amigos aí, galera. E, mano, esse vídeo ficou muito longo. O primeiro deu 18 minutos, se eu não me engano. Mas foi só pra começar a mostrar o jogo, mais ou menos. Esse aqui deu mais de 40 minutos, galera. Mais de 40 minutos. Mano, mas esse episódio tá muito bom mesmo. Compensa, mano, vocês acharem até o final. Porque, mano, esse jogo é muito bom, mano. O melhor jogo que eu já joguei no Play 3, quando eu tinha o Play 3, eu jogava ele, mano. Zerei 2 vezes lá, mas faz muito, muito, muito tempo que eu joguei esse jogo, então não lembro de algumas coisas, poucas coisas. Mano, eu vou dar spoiler de nada não, galera, então fiquem despreocupados aí. E esse foi o segundo episódio, espero que vocês tenham curtido. Falou, até o próximo e fui!